Olá, pessoal, tudo bom com vocês? Vamos experimentar este horário das 22 horas. Vou convidar as pessoas. Vamos lá. Vou convidar várias pessoas para nós fazermos um para lá e para cá, né? A carta terapia, gente. Carta terapia. Hoje. Olha quantas pessoas diferentes. Para eu convidar? Bastante. Opa! Vamos ver. Tá bom. Eu tô testando alguns horários, vendo algumas coisas, então, oi, Cláudio, tudo bom? E hoje é a carta terapia, quem ficar até o final da live vai ter o seu anjo especial, tá? Então, eu vou tirar a carta do anjo, que é um conselho que você pode fazer pro seu dia a dia, ok? Lembrando vocês que eu também estou no canal Cósmico, onde você pode fazer algumas consultas, eu e outros especialistas, você ganha 10 créditos e você faz pelo menos 3 perguntas, tá? Então, vamos à nossa carta terapia de hoje? Vamos lá, gente. O mundo é interessante. O mundo... Oi, Denise! Esse horário é bom para você, Denise? O mundo é interessante. O mundo dá voltas. Boa noite, Denise. O mundo, as coisas acontecem de maneiras... Eu fiz a live no canal Cósmico e não consegui colocar para a pessoa vir, né? Não conseguiu entrar na live, mas tudo bem. E eu falei mais um pouquinho. Coisas aconteceram, eu li... Nossa, então assim, a vida é uma surpresa. E deixa eu ver o que as cartas vão falando para mim. E quando você coloca alegria na sua vida, mais surpresas acontecem ainda. Quando as pessoas estampam no rosto a alegria quando estão fazendo alguma coisa ou vão fazer alguma coisa, nova ou não nova, não importa. As coisas começam a acontecer. Se você está desanimado, cruz credo, né? Se você está desanimado com alguma coisa que você queira, você tem que confiar. Não é de outro jeito. Confiar em quem? Nas suas ideias, naquilo que você tem que fazer para você, naquilo que você quer para você. E a confiança traz o quê? Coisas novas. Então, se você tem uma ideia, se você tem alguma coisa para você que você quer fazer para você, você tem que se permitir simplesmente, ok? Então, como que funciona? Eu inventei a carta terapia, como que funciona? Vocês não fazem perguntas, eu vou falando e as situações vão se encaixando na tua vida. E, sabe, viver com alegria, ontem eu não estava muito bem não, e foi interessante, porque eu pedi uma coisa e é a energia, gente. Energia, ela flui. Não importa no que você acredita. O importante é quem você é. E o que você se permite entrar na sua vida. Eu sou mestre em Reiki, eu fiz... Só não peguei o Olicari no Jorei, aplicava Jorei. Eu
Magnify Healing, vários tipos de energias, vários tipos de cursos. Mas no final, quando eu vou aplicar alguma coisa em alguém, qual é a energia que vai? É a energia que ela necessita naquele momento. Não tem como cortar, não tem como você falar, não, é só tal. Não, se você se iniciou, abriu várias energias, você tem um conhecimento vasto de tudo. Você andou pela vida e essa vida te trouxe várias coisas. Você conheceu, você vivenciou, experimentou. Está em você. E se está em você, quando você doa, faz alguma coisa para o outro, essa energia está indo. O fato de você ter algumas coisas, alguns amuletos, nós precisamos? Sim, precisamos. O fato de você ter um amuleto é justamente para quê? Para você acreditar mais e resolver essa coisa de eu creio, eu sei, eu não sei. Então, faça as coisas que você tem que fazer, que você tem que fazer para você. Experimente, experiencie algumas coisas. Tenha atitude. Atitude para quem? Para você. Se permita. Não importa quanto tempo leve, mas se permita. Porque é muito mágica algumas coisas. A energia, ela é mágica. Porque se você fala assim, que nem ontem eu não estava bem, eu pedi uma coisa. Ah, mas não é bem assim. Mas o fato de eu pedir, eu abri o canal para receber, independente se os dogmas, independente se o jeito que for, o jeito que for feito. Porque se eu peço, é aquele negócio, né? Peça e será atendido, que tem um livro. Então, assim. Eu pedi e eu recebi. Mesmo que a pessoa pode falar assim, não, mas não é assim que funciona, não é assim. Mas eu recebi. Eu recebi porque eu me pus aberta a. Eu me pus aberta a receber a energia. E o fato de, se você fala comigo, eu estou falando agora com você, né? Estou falando com você. Você acaba recebendo. Você pensar alguma coisa, você acaba recebendo, indo para você, aquilo que você precisa, as respostas, tudo que você necessita. Ah, as pessoas não precisam fazer pergunta. Não, pensa na sua pergunta. E o que eu estiver falando vai acabar dando as respostas, porque é ação que conta. É ação. Se eu preciso de, sei lá, uma cruz, se eu preciso de alguma coisa para melhorar a minha energia, eu acredito, é assim que vai acontecer. É assim que vai ser. Então, não sou eu que vou ensinar você a acreditar em algumas coisas. Cada um tem as suas crenças. Cada um tem a maneira de agir. E tá tudo bem, tá tudo certo. A energia flui, acontece, as coisas se resolvem. Mas você tem que ser verdadeiro. Você tem que realmente gostar, fazer, para que tudo seja
Real. Entendeu? E nada é impossível. Mas como a gente se cobra tanto, a gente se cobra muito. E aí não acontece. Então, gente, saiba o que você quer para sua vida. E aquilo que não acontece vem justamente para um aprendizado. Tá? Acaba sendo um aprendizado. Se você não pegar como aprendizado, você vai sofrer. Quando as coisas acontecem, não é que as coisas e vem os esclarecimentos, vem uma série de coisas. Isso não quer dizer que tudo vai voltar como era. Porque já pensou? Se você. Não foi legal com a pessoa, fez um monte de coisa, a outra pessoa aprendeu uma série de outras coisas. E aí você quer que volte tudo ao normal, mas não vai voltar tudo, não volta tudo ao normal. A gente sabe disso. Porque as diretrizes, o que a pessoa quer, é diferente. E a gente precisa crescer para poder receber, ter aquilo que a gente quer, que a gente imaginou. E se a gente não cresce, a gente sofre. Simplesmente. Então, aproveite a energia do Natal, a energia do amor, a energia da realização. Aproveite para quê? Para você subir, olhar tudo de cima e depois colher. A colheita é muito importante. É muito bom quando você assume o poder da sua vida. Fechando ciclos, fechando portas, fechando simplesmente, deixando, finalizando, porque isso é um 9, finalizando as coisas que têm que ser finalizadas. E deixa as coisas acontecerem. Deixa a vida trazer para vocês. Deixa. Ah, tem uma música, né? Deixa a vida te levar, deixa a vida leva eu. Um dia eu vou fazer uma live só eu cantando, tá? E quem quiser cantar junto, eu vou chamar para cantar junto. Porque eu gosto. Quem canta seus males espanta. Eu gosto muito de cantar. E é isso que eleva a minha energia. Limpe. Faça as coisas que você tem que fazer para você. Se harmonize. Se harmonize. Tire os obstáculos do caminho, você sabe disso. Essa live não vai ser muito longa, tá, gente?
Faça as escolhas que você tem que fazer. E principalmente, ame. Se ame. Faça as coisas para você, por você. Se ame, gente. O amor está no ar, principalmente nesse mês de dezembro, onde todo mundo vai festejar, vai com as suas famílias. Mas família tem que ser o ano inteiro, não só no final de ano, tá, gente? Então, presta atenção. Estar em família tem que ser sempre. Não é, ah, porque é Natal, vamos reunir, vamos fazer. O sentido de família não é esse, é só uma vez no ano? Uma vez no ano você falando e fazendo? Tem que ter uma estrutura. A estrutura de amor, a estrutura de compartilhar. Tem que ter uma estrutura, senão ficam coisas vazias, simplesmente. Então, fale o que tiver que falar. Cuide do lado espiritual nessa época. Tire os invejosos do caminho. Esteja seguro. Tenha segurança. Porque tudo vale a pena. Saia dos medos. Medo não leva a nada. Trabalhe os seus medos. Mudança? Faz as mudanças que você tem que fazer. A vida merece isso. E viva. Ouça a sua intuição. Ganhe muito dinheiro. Goste do que você está fazendo, tesão. Faça com alegria. Ah, eu não tô com ar de tristeza, não. É que vem algumas coisas e aí é a seriedade. A seriedade do que vem para falar é mais isso. Coisas aconteceram. Coisas boas e coisas que eu não sei como é que vai terminar aí na frente. É trabalho. Eu estou fazendo a minha parte. Mas, oi, Carol, tudo bom? Mas a gente precisa. A gente sabe que as coisas não são. Não vão ser do mesmo jeito que eram. Nunca, porque a gente muda. A gente transforma. Oi, Maria Cristina, oi! Estou sentindo falta de você, viu, Carol? Ó! E eu sei que você está com muitas atribulações. Oi, Maria Cristina. Ai, quem fica até o fim tem os anjos, hein? Então, respondendo a Denise, vou responder com as cartas, tá, Denise? Ar de tristeza? Não, é que notícias que vieram, olha só, hein? Vou responder o que você perguntou, hein? Ó, as notícias que vieram agora há pouco. Que foram boas de uma certa maneira, mas me deixaram assim, percebendo que está acabando um ciclo.
E acabar ciclos não é fácil, porque nós temos que ter o pé no chão para fazer essas, para terminar esses ciclos. E espero que vai suavize mesmo o seu trabalho, hein? Bom, tô esperando você lá, hein? E sim, quando acabam os ciclos, novos virão, novas parcerias, novas situações vêm para a gente viver. E a gente não sabe lidar com o novo, né? Novas oportunidades, novas coisas para a gente fazer, sim, mas ainda a gente tem que colher. Vou colher frutos disso? É para eu ficar observando, ficar esperta, ficar prestando atenção. Porque muitos conhecimentos, muitas coisas vão ainda acontecer, vão. Os segredos vão se fazer vistos. E a espiritualidade, aquilo quem você é, você não pode deixar que as interferências atrapalhem as situações. Então, assim, viver é muito mágico e a gente tem que estar feliz com as coisas que a gente faz. É o que eu acabei de falar agora numa mentoria. Eu amo o que eu faço. Eu amo tirar as cartas. Eu estava tentando ir para uma outra linha, só terapêutica, que o que eu faço com as cartas é a terapia. A cartaterapia é a terapia. É ajudar as pessoas a caminharem, a se direcionarem, a escolherem as coisas que elas querem escolher. Mas eu só estou abrindo a carta, lendo, mostrando para elas o que elas podem fazer. Oh, gratidão, Maria Cristina, pelo maravilhosa. Quando você fala isso, eu me sinto tão maravilhosa mesmo. Mas ultimamente, eu tenho me sentido amarrando o ego no pé, viu? Amarrando o ego no pé. É, gosto dos elogios, sim. É muito bom porque eu amo vocês da mesma maneira, tá? Eu gosto muito de quando vocês estão aqui. Oh, gratidão, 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 gratidão. Tô amarrando meu ego no pé, tá? Para o ego não subir na cabeça. E eu gosto muito do que eu faço. Ajudar as pessoas, fazer com que elas fiquem, tenham firmeza naquilo que elas estão querendo para a vida delas. E é através de um instrumento que são as cartas, né? Não é nenhum, um oráculo, não é nenhum. Não é nenhuma. Como é que fala? Nenhum símbolo, né? Tipo uma cruz, uma medalhinha, ó, qualquer coisa assim. É que vem do alto, vem e a gente faz. Que bom. É por isso que eu faço a cartaterapia, gente. A cartaterapia, ela, as cartas vão saindo, vai vindo os assuntos e vai ajudando todas as pessoas. Não é só uma ou outra. Quando você faz a pergunta, não ajuda todo mundo, é só individual. E o individual você faz na consulta. E nessa consulta, que bom que quando você precisa ouvir, você vem e eu estou ajudando. É muito bom, é muito gratificante ouvir isso. Porque o meu trabalho, porque para mim é um trabalho onde eu ganho, sim, é onde eu ganho, mas é um trabalho prazeroso, gente. Vocês não imaginam quanto. E o quanto eu cresci fazendo isso. Então, assim, é muito gostoso, tá? E nessa época de Natal, percebam o que vocês sentem, façam meditação, tá? Gratidão, Carol. Então, a Carol, eu vou até contar a historinha dela. Posso, Carol? Posso, Caroline? Posso, né? Ela começou a fazer consultas comigo
E depois que eu descobri que ela também lia, porque a gente precisa de alguém para ajudar a gente também, né? E já tô contando, você demorou muito. E foi muito legal, porque assim, várias coisas que ela foi perguntando, várias coisas que ela foi precisando, né? E no final eu descobri que ela lia também. Gente! Eu descobri que ela lia. Aí eu convidei ela para fazer um parte do nosso especialistas do canal Cósmico. Ela aceitou e ela está lá no canal com a gente. Então, quem quiser também fazer consultas, estamos todos nós lá no canal Cósmico. A primeira entrada, assim, você ganha 10, um crédito, né, de R$ 10, você ganha o crédito. Você pode escolher quem você quiser para você fazer as consultas, tá? Então, às vezes, que nem hoje. Agora eu vou ficar até uma meia-noite lá no site. Tem outras pessoas que acabam ficando também. Então, tem vários especialistas. Você só escolhe quem você quer. Ai, gostei dessa foto. Vai lá, escolhe e faz a consulta com a pessoa, ok? Meu nome no site é este, Slauka Cigana. No outro site é outro, é Silvia Caringe. Então, são dois pesos e duas medidas. Mas é muito bom, gente. É muito bom fazer parte disso. É muito bom começar coisas novas. É muito bom. Quem saiu, gente? Tá todo mundo aí? Para as cartas? Opa! É muito bom nós estarmos todos juntos vibrando na mesma energia, tá? Ai, gente, é muito bom. Não sei nem mais o que falar para vocês. Aí, a Denise fez a consulta lá, que bom. Você ainda tem créditos lá, tá, Denise? Eu sei que você tem, porque é assim, quando as pessoas fazem, depois falar, ah, muito obrigada, eu não vou ficar comendo os créditos da pessoa, né? Eu vou lá e termino e ainda ela fica com créditos. Quando ela quiser fazer nova consulta, é só entrar aí e continuar fazer. Dá para fazer. Se você tiver ainda uns 5 minutos lá, dá para fazer duas perguntas no chat e tudo bem, tá? E eu estou gostando muito de fazer, de coordenar, né, o canal, mas eu gostaria muito que os meus místicos, quando eu abrisse uma live no canal Cósmico, conseguissem entrar na live. Hoje eu tentei de novo, não entrou, eu vou ver se é coisa do meu celular. Mas tá tudo certo. Então, venham fazer a consulta ou no particular ou vai pro canal Cósmico. Ah, eu não tenho. Vai pro canal Cósmico, você vai ter o mesmo tratamento, o melhor tratamento também, tá? Como se fosse pessoal ou como se fosse lá. Lá você tem as vantagens que você pode até pagar um pouco menos? Tá, pode. Tá? Por enquanto, tem as promoções e tem um valor baixo da minutagem da consulta, tá? Isso vai mudar mais para frente, vai mudar. Gente, nossa, é muito bom. É muito bom estar aqui falando para vocês. Vocês que sempre estão me acompanhando de canal em canal. Quando eu falo, ah, vou lá, vou lá, vou lá, vocês estão sempre comigo. Então, isso é muito gratificante. E essa live depois eu vou coloco no meu canal. E pode ser que eu coloque no canal Cósmico também, vamos ver. É porque é uma maneira de chamar mais pessoas. Todo mundo quer os anjos aí ou ninguém quer o anjo? Lembrando que o meu anjo também é bom para vocês, tá? Vale para vocês. Vamos lá. Opa, Denise, você sempre é rapidinha, né? Então vamos lá, gente. Eu também quero, tá? Eu também quero, eu também quero. Então vamos lá. Então vamos pela ordem. Primeiro a Denise, ok? Denise, o que o anjo tem para falar para você? E depois tem a carta do Graal, tá, gente? Denise, eu sou o anjo
que anuncia a chegada de um tempo de prosperidade. Agora, floresçam todos os seus projetos. Feche os olhos e estenda sua mão aberta. Receba esta força do céu para que você triunfe. Receba beleza e perfeição. Uhul! Muito bom! Maria Cristina! Vamos ver, Maria Cristina. Maria Cristina, eu sou o anjo que muda sua rotina. Encho de magia a vida dos humanos. Dou-lhe a luz de que necessita neste dia para criar seu próprio paraíso. Receba este presente. Dou-lhe brilho e criatividade. Muito bom, muito legal. Caroline. Vamos lá, Caroline. Caroline, eu sou o anjo eleito por você para despertar seu coração. Viva com paixão e comprometa-se firmemente com o que ama. Hoje, o céu presenteia com aquilo que lhe faz falta. Fé e determinação. Para algumas coisas a gente tem que colocar mais fé e mais determinação mesmo. E agora, o meu anjo que vale para todos nós. Ou seja, vocês ganham anjo em dobro. Vamos lá. Eu sou o anjo que anuncia a chegada de um tempo de prosperidade. Agora, floresçam todos os seus projetos. Uau! Feche os olhos e estenda sua mão aberta. Receba esta força do céu para que você triunfe. Receba verdade e justiça. Tá vendo, Denise? As respostas sempre vêm. Uma situação que você falou por causa das tristezas, que, um aspecto triste, veio a resposta agora. Tudo vai ter um fato, por quê? Recebendo a força da verdade e justiça, porque em todas as situações nós temos que ter a verdade acontecendo. E às vezes as pessoas não sabem falar, não sabem sentir, não sabem transmitir a verdade. Então, a gente faz com que as verdades aconteçam, ok? Caroline, você que está nova agora, hoje, me fala um número de 1 a 33. Aí eu vou contar a carta, e eu vou ver qual é a carta que vai sair deste do graal, ok? Aí eu vou ler o significado, e se vocês quiserem que a gente faça a meditação, então vocês põem sim, que a gente, eu conduzo a meditação, ok? 24, então, ó, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Muito bom. Uau! Parceria. 24 é parceria. Em alguma live ou alguma outra reunião saiu esse parceria. Vamos ver o que são as parcerias. Nada, tudo a ver, inclusive com a carta
que saiu e com N coisas aí. Parceria, vamos ver. Parceria. Parceria, acho que é antes. Parceria. É incrível, Caroline. Olha, bate com um monte de coisa. Eu vou ler o significado da parceria. Depois, vocês querem que eu faça... Vamos fazer a meditação? Eu vou conduzir aqui, porque tem a meditação também. A meditação é longa, mas vale a pena, tá? Vamos lá. O significado da carta parceria. A música harmoniosa da colaboração, da igualdade e da parceria espalha-se pelo ambiente, agraciando-a com a oportunidade de dançar num ritmo diferente. Chegou a hora de cultivar relacionamentos e situações que reflitam as qualidades da igualdade, da parceria, na colaboração e da harmonia. Você acabou se tornando uma verdadeira escrava, sobrecarregada com a tarefa de criar os filhos, cuidar da casa e ainda trabalhar fora? Você acha que só pelo fato de ser homem o seu parceiro tem direito de dominar você? Essas cartas do grau é feminina, tá, gente? Se você está vivendo um relacionamento sem sentido, é hora de mudar isso. Você é a única pessoa que se empenha no trabalho ou para concretizar um projeto especial? É hora de convidar alguém a unir forças com você. Talvez você ocupe um cargo de liderança numa empresa com sistema hierárquico tradicional. Tenha vários empregados subordinados a você e se sinta muito pouco à vontade nessa posição. É hora de criar igualdade, mais colaboração, mais harmonia, reestruturando o seu departamento, para que haja mais parceria entre todos. Você está detendo todo o poder nas mãos porque acha que é a única pessoa completamente competente deste mundo? Saiba que essa atitude gera relacionamentos desequilibrados, em que só os interesses de uma pessoa são levados em conta. Para que haja mais parceria neste tipo de relacionamento, é preciso que o poder seja partilhado, os interesses de todos sejam levados em conta e a responsabilidade divididas para que todos os envolvidos tenham a chance de crescer. Vamos para a meditação? Na meditação a gente encontra um monte de coisa, aparece várias coisas que a gente não enxergando. Então, sente-se num local, inspire e solta. Reserve este horário, este lugar, para você não ser interrompida. Sente-se, deite-se ou fique em pé, confortavelmente, com a coluna reta e os olhos fechados. Respire bem fundo, devagar, e ao soltar o ar, veja, perceba ou sinta a tensão como uma armadura pressionando o seu corpo. Respire fundo mais uma vez, bem lentamente. E ao soltar o ar, perceba ou sinta a armadura ficando mais leve e começando a desvanecer. Respire fundo pela última vez. E ao esvaziar os pulmões, veja, perceba ou sinta a armadura desaparecendo.
Você está completamente relaxada. Deixe a respiração voltar ao normal. Veja, perceba ou sinta um grande barco. Pode ser qualquer barco que você quiser. Um que você já conheça ou que só exista na sua imaginação. Agora, respire fundo e, à medida que solta o ar, imagine-se entrando nesse barco. Ele está repleto de confortáveis almofadas nas quais você pode se reclinar, enquanto marinheiros se encarregam da navegação. Você se acomoda nas almofadas e o barco levanta a âncora e se afasta da costa. Você sente o barco balançar ao sabor das ondas. Pode sentir o aroma fresco da brisa. Quase pode sentir o gosto salgado da maresia. Você está completamente à vontade e descontraída. O sol brilha no céu e você sente que seus raios envolvem você. Uma ilha surge no horizonte e o barco se aproxima de um atracadouro. Você se levanta das almofadas e observa o cenário. Alguns homens aguardam no porto à espera do barco. Eles têm uma aparência bem diferente de tudo o que você já viu, com exceção, talvez, do que leu nos livros de história. Você se dirige ao capitão do barco e pergunta que lugar é esse. Ele responde que estão na ilha de Creta, no período minoico, no ano de 2000 AC. Você pode dar uma volta pelo lugar. E quando quiser voltar para casa, é só retornar ao barco. Você desembarca e começa a explorar a região cheia de vilarejos ao longo da costa. Homens e mulheres trabalham lado a lado, num ambiente harmonioso e descontraído. Onde quer que olhe, você vê obras de arte, belos chafarizes, caminhos ladrilhados, jardins extremamente bem cuidados, repletos de flores e árvores carregadas de frutos. O clima é ameno e o dia ensolarado. Embora você seja apenas uma forasteira, as pessoas a cumprimentam com respeito e cortesia. Ninguém aparenta medo. Demonstram verdadeiro prazer em cumprimentá-lo e lhe dar as boas-vindas. As crianças brincam em rodinhas, pintando ou construindo pequenas estruturas de tijolo e pedra. Elas brincam juntas em harmonia, saltitando, cantando e dançando, enquanto os adultos responsáveis por cuidar delas participam das brincadeiras. Todas as construções são abertas e têm formas harmoniosas, decoradas artisticamente. Existe um casamento perfeito entre a natureza e as estruturas arquitetônicas, demonstrando uma atraente integração. Percebe-se a ausência absoluta de prédios altos que dominem a paisagem. A toda volta, você observa pessoas felizes e animadas.
cumprindo as suas obrigações diárias de alimentar os animais, cuidar dos jardins, arar a terra e cuidar dos filhos. A paz reina absoluta nessa ilha, onde todos sentem prazer em viver e em estar vivos. Por toda parte, tudo que você vê é colaboração e parceria. Não há sinal de pobreza, opressão, crueldade. Todas as pessoas que você encontra são simples, mas vestem roupas limpas e artisticamente ornamentadas. Elas são sinceras e afetuosas ao tratar umas com as outras. A própria atmosfera da ilha é imbuída de harmonia, beleza, amor, paz. Depois de passear por todo lugar e sentir que já observou tudo o que queria, você toma o caminho de volta ao barco. A bordo, uma mulher esguia usando um traje de cor púrpura e nos braços, braceletes dourados de serpente. Vai a seu encontro, segurando um pequeno cálice dourado na mão. Ela esclarece que veio do templo da Mãe Divina e trouxe em seu cálice um pouco de água do poço sagrado da Mãe. Segundo ela, a dádiva da parceria brota no coração de todos que experimentam desta água revitalizante. Você agradece o presente, aceita o cálice que ela lhe oferece e bebe do seu conteúdo. A água é cristalina e adocicada, a água mais deliciosa que você já provou. No mesmo instante, você se sente diferente. O cálice agora se desvanece e a mulher de púrpura evapora no ar. O capitão lança o barco ao mar. Você volta ao fundo das almofadas, com uma sensação de amplidão e felicidade no peito. Embalada pelo movimento do barco, você se entrega à sensação de paz e tranquilidade que o envolve. Você respira fundo, levando o ar a todas as articulações, e ao esvaziar os pulmões, sente como se elas estivessem despertando. Você respira fundo outra vez, levando o ar para os músculos, e ao expirar, sente seus músculos alongando. Respire mais uma vez, levando o ar para os olhos. E abra-os assim que se sentir pronto. Feliz regresso. Vão voltando, vão sentindo os pés, as pernas. Inspira e solta. Abre os olhos, espreguiça e esteja aqui no momento atual. Muito bom, gente. O que vocês acharam dessa meditação? Para mim, trouxe muitas coisas e muitos insights. A vida é feita de parcerias e as pessoas têm que aprender a ser parceiros. E é um aprendizado, gente. Porque quando uma coisa vem na nossa vida, você não pode largar a outra que já estava no caminho. Que bom, Maria Cristina Paz. Muito bom. Então, acredite. Ótimo, Caroline.
Acredite, as visualizações criativas, elas fazem o nosso sentir. A gente desperta várias coisas. Então, aproveitem essa jornada. Porque tudo é mágico. A vida é mágica. E quando você quiser voltar a se sentir novamente igual que você sentiu agora, volta nessa meditação aqui, porque essa meditação vai ficar no canal. Volte e sinta tudo de novo. Esteja bem sempre. E gratidão por vocês estarem aqui. E, ó, e a live no final foi quase 1 hora, né? E gratidão por vocês todas estarem aqui. Denise, você tá por aí? Você não dormiu, né, Denise? Você voltou, né, Denise? Estejam todas bem, fiquem bem, porque a semana ainda não terminou. E o Natal tá aí? Mas eu vou continuar fazendo lives. Eu que agradeço, Denise. Agradeço a todas vocês. Tá? E nossa, eu que agradeço. Assim, se eu sou incrível, vocês também são. Porque lembra de uma coisa? Semelhante atrai semelhante. Se eu sou maravilhosa, vocês também são. Então, o semelhante atrai semelhante. Tenha uma ótima noite, muita paz, muita luz, muita harmonia. E quando vocês quiserem, voltem nas lives que elas têm as meditações. Ultimamente estamos sendo feitas meditações, ok? Gratidão, gratidão, gratidão. E a próxima live é sábado. Tem carta terapia neste canal. Domingo, mesmo sendo véspera, eu vou fazer no canal Cósmico a apresentação de alguns místicos. Se você tiver na área, Carolina, vou dar um jeito porque as pessoas não estão conseguindo entrar, então vamos ver o que vai estar acontecendo com o meu celular. Então, gente, espero vocês com muita luz no coração de vocês. Nossa, muito feliz de vocês estarem aqui. Aparece na live que aí eu vou apresentar você como a nossa especialista do canal Cósmico, ok? Gratidão, gente. Namastê, namastê. E absorvam toda essa energia que nós tivemos aqui. Beijos!